E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Só aviso uma coisa, o depósito na conta desse inscrito aqui vai ser doideira, tá? Doideira, tá? Lucas Pink Flag. Aí sim, esse aí tava interagindo na live, ó. Eu vou abrir pra esse inscrito aqui simplesmente a caixa Hanging Garden of Babylon, 212 dólares. Cupom sonho, 150 dólares a gente tá depositando pra ele. Vamos skipar nas caixas grátis e depois tem. Depositamos pra ele 153 dólares. 153 dólares usando o cupom sonho vai para 214. Vamos abrir aqui as caixas grátis pra começar e depois a gente já vai direto. Direto para Carden. Vamos. Aí, aqui pagou. Ei. Aqui acabou. Que deu o grito e a gente torce para não dar mais nenhum grito. Não vai dar o grito. E acabou também. Essa caixa aqui é a Hanging Garden of Babylon. Eu sei muito bem inglês e óbvio que eu sei que é o Jardim Suspenso da Babilônia. Pra vir um item de 150 dólares ou mais, tem que vir um Probably Fair acima de 63. Porém, se vier um 58 aqui, a gente tá feliz. Mas o inscrito comemora até se vier a nova de 20 dólares. O que a gente quer mesmo é essa Fire Serpent aqui, ó. 1.213 dólares. Deu bom! Nossa, que susto que eu levei, velho. Eu achei que tinha dado merda. Deu bom! Depositamos pra ele 153 e saímos com uma Desert Eagle de 181. Que ela não vai ter, a gente pode trocar por outra skin. Pode trocar por uma faca, por uma AK. Ó, ele falou aqui, pega a Bowie. Quer a Bowie? Tu não prefere a Flip, não? Mano, eu acho que a Flip é mais legal, velho. Aí ele falou, pode ser a Flip. É, eu acho a Flip muito mais da hora. Vamos lá, vamos pegar essa Flip pra ele aqui, ó. Deu bom demais, lá. 153 dólares virou 180. Sobrou 8 dólares. Existe um mundo da gente chegar aqui no aprimoramento do CSGO.net com esses 8 dólares e dar um tiro numa luva e dar bom? Então, fé. Velho, 150 virou 180. Podia ter sido melhor? Talvez, podia. Veio um Probably 75 aqui. Se tivesse vindo um Probably 77, já seria a Alpe Graffiti. 82 já seria uma M4 Masterpiece. 85 já seria uma CZ de 300 doll. Essa caixa aqui é doideira. Mas, no final das contas, deu bom. É isso que importa. Chegou aqui a flip dele, Field Tested. Ela vale a bagatela de R$1.034. A gente depositou 153 dólares. A gente depositou mais ou menos 788 reais aqui pra ele. Olha lá, 1.034. No final das contas, deu muito bom. E ele não tinha faca. Ele já tinha aqui algumas outras skins, o inventário até que completo, mas faca ele não tinha. Tem faca e é uma bela de uma faca. Vou até abrir ela aqui no CS2 só pra vocês verem. CSGO.net, cupom SONHO. 40% de bônus no seu depósito. Tamo junto, meus links. É nóis. Legal, hein? Float zero tri... Caramba! Fala! Aí, cara, deu bom demais! Mais um inscrito feliz! CSGO.net, cupom SONHO! 40% de bônus. Essa flipzinha aqui tem seu charme. Feia demais. É feia, mas é teu sonho, né, Cordeiro? Fala a True. Teu sonho pingar uma dessa daqui na tua conta, né? Teu sonho. Fala, Cordeiro. Pode abrir o coração. Pode abrir o coração. Tu falou que é feia? Mas teu sonho pingar uma dessa na conta, né? Tu acha que eu não sei?
É, Profit é muito bom de ver mesmo. E você pode ver muito mais Profit e ainda participar dos sorteios do Saulo assistindo as lives dele na Twitch todo dia. E se aqui no YouTube esse vídeo acabou, fica tranquilo, tem muito mais Profit no canal dele. Vários e vários Profits. Vou deixar o trecho de um aqui pra vocês verem, mas corre lá pra conferir o resto desse vídeo. Uma faca lore. Fé. Fé. Apenas fé. Ah! Nossa Senhora! Caralho, mas tá beitando muito, velho. Tá beitando muito. 0.68 no bônus ainda. O ideal pra gente fazer um profit legal seria pagar nesses tiros agora. E aí a faca vai ter vindo apenas com... Paga! Apenas com o bônus! Apenas com o bônus! Apenas com o bônus! Vamos! A gente depositou 100 dólares pra ele. Estamos saindo com a faca de 150 e ainda tem 111 dólares de saldo. Chama, clã. Agora, a gente já tá no lucro de 48 dólares. Tá legal demais. Eu vou tentar uma luva amarela pra ele. Eu vou tentar uma luvinha amarela, mas antes vamos skipar uns red. Calma lá, calma lá, calma lá, calma lá. Vamos até 100 dólares skipando red aqui, vai. Pode ser dois greens seguidos, Saulão. Acho difícil, acho difícil. Vamos skipar uns redzinhos. Saulo, vai pagar. Não vai, não vai pagar, não.